tout, qui rabat tout, qui rabat tout. Vai, Grilin. Vai, corre atrás, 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 corre
outra com a cerveja, não? Não, não, não. Ah, não, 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 não. É aqui, é aqui. Não, escolhe, bota não gritar. Vai ser aqui, peraí, deixa eu ver. Ah, não, ah, não. Você não gritou, você não gritou. Vai gritar. Caraca. Mas o que foi? Ela debra como pira, como um grito. Mas quem? Roubamos quem? Roubamos quem? Boa, vai acabar a pilha do bagulho. Não, vai não, tem muita pilha. Vai, vai. Licença, licença, licença. Licença, licença, licença. Licença, menino. Por favor, menino, licença. Vai. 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 Tudo. Vai, vai, vai dançando nele. Vamos aí, pô. Vai. Come on.